A equipe da Defesa Civil esteve na sede da 8ª Companhia de Bombeiros Militar em Pontes Lacerda para uma palestra aos alunos do projeto Bombeiros do Futuro. Uma conversa franca e direta sobre as atividades que são desenvolvidas pela Corporação do Corpo de Bombeiros em parceria com a Defesa Civil. Qual a finalidade do órgão no atendimento às chamadas catástrofes naturais que ocorrem, como a que aconteceu em Pontes Lacerda no ano de 2016, quando rios transbordaram, provocando alagamento em várias regiões. O representante da Defesa Civil destacou a importância dessa conversa franca com os alunos do projeto. É todo projeto que visa o bem da sociedade, como é esse aqui, Bombeiro do Futuro, a Guarda Mirim e outros tipos de projetos que voltam à educação de crianças para a sociedade, ele é bem quisto, né? Ele é bem visto e é bem executado. Conforme esse aqui também é bem executado. E nós viemos até ao município já, voltando de outros aqui em Lago Lacerda, passamos uma semana lá dando uma sequência de cursos e passamos aqui já em retorno a Cuiabá e aproveitamos para passar também essa ideia para os meninos, para as crianças, do que é Defesa Civil, o que a Defesa Civil faz, e dar mais conhecimento, mais informações para eles de prevenções, de situações que possam acontecer no dia a dia. O trabalho da Defesa Civil, como essa palestra que está acontecendo aqui e outros cursos que nós realizamos, ele é preventivo. O Corpo de Bombeiros realiza também um serviço de excelência dentro do estado e acompanhamos sempre, para e passo, o que está acontecendo dentro de cada município, o que está acontecendo em deformidade do clima, qual a mudança do clima que está tendo. Então já estamos em outra mudança agora, que vai começar o período de chuvas, então a adaptação é essa. Para o representante da 8ª Companhia de Bombeiros Militar, esse tipo de palestra oportuniza esclarecer ainda mais as funções do Corpo de Bombeiros, da Defesa Civil, no atendimento à comunidade. Essa informação é importante para eles, porque eles ficam a par do que é a Defesa Civil, como funciona, como que ela age tanto na base ali, como na proteção de todos os desastres que acontecem aqui, como já aconteceu aqui na nossa cidade, o Rio Alegre que encheu, houve aquele desastre. Mostramos para eles o que é um desastre, como podemos influenciar nesse desastre, ajudar as pessoas, não só diretamente, mas indiretamente também. Ou seja, acaba trazendo informações de que além do Corpo de Bombeiros, outras frentes de trabalhos também existem para dar o suporte à comunidade. Positivo. Ali nós explicamos para eles também que o Corpo de Bombeiros, na ocasião de um desastre, ele age no resgate. Defesa Civil, ela é a coligação de todas essas forças, PM, bombeiro, na caso se vier acontecer algum desastre.